Olha que efeito legal. Ficou show! Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Pessoal, para quem não me conhece, eu me chamo Árvore de Natal. Brincadeira, para quem não me conhece, eu me chamo Wesley e hoje vou estar fazendo para vocês aqui uma lareira. Aproveitando que as festas de final de ano, o Natal está chegando, vou fazer uma lareira utilizando caixa de papelão, tá? Vamos passar agora para vocês a lista de material necessário. É prático, é baratinho, o custo é bem pouquinho. Ó, a gente vai estar utilizando aqui, eu comprei aqui, ó, 4 folhas de EVA na cor vermelha, que é para fazer os tijolinhos. Comprei também aqui um EVA preto, que é para a gente fazer os pezinhos da lareira e a parte de cima da chaminé, tá? E comprei também aqui folhas de papel presente para cobrir ela. Só que o que acontece? Nós vamos utilizar só a parte branca dela, nós vamos colar ela no lado da parte branca, tá? E também vamos utilizar aqui a cola branca, certo? E cola quente, que a gente vai unir as caixas, e também a tesoura para a gente sair fazendo o corte aqui, tá? Então vamos lá, vamos dar início, acompanha aí, assista até o final para você ver que resultado legal, bonito que fica. Então vamos lá, pessoal, vamos dar início aqui. Vamos unir primeiro as caixas. Nós vamos unir as caixas, gente, dando um formato nela que ela fique assim, ó, tá? Vai ficar assim bem legal. É bem prático, ó. Colocou aqui assim, ó. É assim que nós vamos unir elas. Cola aqui a do meio e pronto. Vamos ver agora. Vamos começar a colar. Já colamos a base aqui principal dela. Vamos pegar uma das caixas agora e vamos dividir ela ao meio, que é para fazer a lareira, tá? Bom, pessoal, feito isso, ó, vai ficar dividida aqui em dois. E é onde a gente vai colocar ela aqui, ó. Certo? Vamos unir agora essas duas primeiro. Viram aí como é que vai ficar? Feito isso, vamos colocar agora a folha branca. Vamos cobrir ela toda de branco agora. Então, pessoal, olha só. A lareira já está toda coberta de branco, tá? Eu fiz a cobertura dela aqui, a princípio, com um papel presente. Não gostei muito do resultado, não ficou bem acabado. O desenho ficou muito legal. Preferi optar em fazer a cobertura dela com a cartolina mesmo, tá? E aproveitando a cartolina, por ela ser um pouco mais dura, eu também fiz um acabamentozinho aqui, para não ficar a lareira reta, quadrada, eu fiz um acabamentozinho aqui na diagonal dos dois lados, para ficar ainda mais bonita, tá? Nossa lareira. O passo agora que a gente vai fazer é os ladrilhozinhos, é os tijolinhos de EVA, que eu já cortei aqui, ficou em média com 7 cm por 15. E a gente vai fazer a colagem dele agora na lareira, tá bom? Então acompanha aí, vamos colar agora. Também fiz aqui, ó, pessoal, o corte do EVA preto, certo? O EVA preto ele vai simular aqui também o acabamento do mármore aqui de cima, ó. Vendo? Vai ficar bonito. Vamos colar primeiro esse aqui então. Vou utilizar aqui a cola quente para fazer a colagem do EVA, tá? Não precisa colocar muito não, só um pouquinho já é suficiente. Bom, pessoal, tá vendo aqui, ó? Com o acabamento aqui,
simulando mais. Da mesma cor que ficou pretinho aqui, eu também coloquei na base aqui da lareira para ficar bem legal, tá? Vamos agora colocar os tijolinhos. Pronto, pessoal, olha aqui. Já fiz aqui a parte de cima da lareira. Já fiz um lado todo. Vamos fazer o seguinte, vamos pular para o outro lado. Enquanto isso, vá deixando seu like, vá se inscrevendo no canal, vá ativando o sininho para receber as notificações de novos vídeos, tá? Vamos pular para o lado de lá agora para a gente finalizar e vir para o acabamento, que é a decoração, tá bom? Vamos lá. Tá ficando bonita, não tá? Vá deixando seu like aí, deixa seu joinha. Se inscreve aí no canal. Isso ajuda muito. Vou colocar agora, pessoal, o pezinho da lareira aqui, ó. Bom, pessoal, olha aí. Ficou linda, não ficou? Ficou show. Olha como é que ficou bacana ela. Vamos fazer a decoração dela agora para ficar ainda mais bonita. Tá ficando linda, não tá? Ó, aqui no fundo aqui eu não tinha colocado antes, mas eu consegui um EVA preto que eu tinha aí por casa ainda. Coloquei o fundo preto dela aqui. E o que acontece? Eu consegui essas madeiras aqui, que eu tinha no meu jardim aí de casa. E eu peguei pra gente fazer como se fosse a madeira queimando da lareira, certo? Nós vamos colocar aqui a lenha da lareira. Vamos pegar também o papel salafone, certo? E vamos embrulhar aqui a folhinha de papel salafone com pisca-pisca. Colocar o pisca-pisca no meio do salafone. Vamos embrulhar ele. Vou abrir para ficar mais bonito. Deixa assim, ó. Vai ficar aparecendo as chamas do fogo. Tá? Vou colocar aqui dentro da madeira agora. Junto da madeira. Vamos ligar para ver se ficou legal. Vamos só ajeitar mais um pouquinho. Bom, pessoal, olha só. E aí? Ficou linda, não ficou? Produção, apaga aí a luz pra gente ver o efeito que dá. Apaga também aqui o meu box. Desliga o box. Desligou o box? Ó. Deixa eu mudar aqui, ó. Fecha a cortina. Olha que efeito legal. Ficou show! Deixa seu like, se inscreve no canal. E aí, pessoal, gostaram também do resultado? Eu achei muito bonita. Eu só esqueci aqui de comprar umas botinhas para enfeitar aqui. Vou comprar também um Papai Noel, vou comprar alguns enfeites para colocar em cima. Mas isso aí vocês vão usar a criatividade aí
Os enfeites que também vocês podem ter em casa, vai ficar muito bonito. Eu gostei do resultado da lareira, a intenção justamente era mostrar para vocês como fazer a lareira de papelão, como transformar simples caixa de papelão em uma lareira tão bem feita, legal como ficou essa, tá? Agradeço por estar assistindo esse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, você vai ser sempre bem-vindo. Aquele abraço, desejo a vocês de antemão um feliz ano novo, um excelente Natal em família, aquele abraço, seja sempre bem-vindo. Obrigado por ter assistido o vídeo até o final e aquele beijo.